E aí, gay? Oh, tá me escutando? Oi. E aí? Oh, esse modo novo aí desse Bounty Hunter aí, é assim, vai ter 25 espada no mapa com a linha com a luz roxa. Quem pegar a espada se transforma no Spectre. Aí ele fica super veloz, tipo assim, o modo de ele andando é o modo do nosso normal correndo. Aí correndo fica 2 vezes mais rápido. Aí tu tem que matar os caras que tá em primeiro lugar na lista, entendeu? Caralho, vai ser da hora. Vai ser Bora lá, legal, então. vamos jogar isso aí. Nossa, colocaram um modo novo aqui. Nossa, mudou. Caçador de recompensas, quartetos, o que é isso aí? In Bounty Hunter, Ah, tá. you must É esse aí que feel tu the falou. Shadow's Blade to play the Spectre. In Bounty Hunter, you must find the Shadow Blade. Ah, tem que achar o Shadow Blade. Deixa eu ver se já mudou Don't aqui. mess with me. Não, ainda não mudou. I've got home, friend. Ainda não mudou as reservas ainda. Body Hunter, Quads e Duos. Entra aí. Deixa eu ver se tá aberto. Não consegui dar, né? Consegui Eu abrir. abri agora. Abro Nossa, também, então. mudou um monte de coisa aqui, doido. What's a little radiation between friends? Que me dói. Ai, calma aí, cara. Tô mudando minhas coisas aqui. You know, I'm not entirely Ah, sure eles where I colocaram am. um extra. Eles colocaram um extra ali agora. Tem um negócio multijogador, mas não diz o que tem de liberado novo aí, velho. Tem um negócio do extra ali. Tem como apertar triângulo também para tirar tudo de uma vez, não? Não. Que sacanagem, vai ter que fazer um por um aí, é foda, velho. Que é esse extra aí, velho? Então, extra pelo jeito. Kai Logo Jogar Prom Inver. As coisinhas aqui, tudo aqui que. Ah, tá, foda-se, não quero saber. Vamos jogar, velho. Bora então. Ai, cara. Então vamos lá. Eu vou colocar pra encher ou não? Vamos lá. Não. Olha lá! Ai, agora aparece na tela, viu aí? Olha lá, agora você dança na tela. Que bosta! Tanta coisa que os caras melhorar no jogo, os caras têm que fazer Eles isso aí, colocam um negócio velho. desse, cara. Que bosta, mano. Pera aí, agora. Deixa eu ver. Que merda, cara. Vamos lá. Bom, hello, Minos, Baiku as reservas Bom, pelo menos fica as 10.800 reservas. five rear KK. Então, vamos lá. Não tem como parar, não? Para, doido! Já tá chato. Para, caralho! Ih, não tem como parar. Ah, vai se fuder. Pronto. Pelo menos esse não faz tanto barulho. Ah, falta 1 hora ainda. Pro update. Melhorar a resolução aqui do negócio. Quando vicimeter alguém vai ter uma comemoração top. Vamos lá, hein? Vamos lá, coleguinha! Ó! Ó! Nossa senhora.
Como é que vai lutear essa porra aí, cara, Ô, agora? velho, eu tô curioso pra saber, cara. Pelos que eles falou, essas áreas que tá cheio d'água assim, o loot vai ser mais difícil de achar pro. Tipo assim, mas. Ah, sei lá, cara. Eu acho que é bom isso. Foda-se, eu não Não, caio deixa eu nesses te lugares falar uma coisa. alagados mesmo, Eu vou doido. falar isso por experiência. Todos os Battle Royale que colocaram isso foi uma merda. Eles Todos. tiram, velho. O negócio é. Mas não é permanente, doido. Eles tiram, cara. Do mesmo jeito que põe, tira. Tem que olhar isso. Tá, pode, vai demorar 10 anos pra tirar. Exagero. E acho que eles Não, cara. voltaram com o sol, velho. Eles têm que diminuir o sol. Parece que eles aumentaram a cor do sol de novo. Ih, deu conexão Aí, conexão interrompida. interrompida também. Boa. Aí, jogo é lindo, jogo maravilhoso. Lindo. Jogo lindo. Eu vou atrás da espada, cara. Foda-se. Eu Eu vou. caí, velho. Eu também caí. Manda el calor a boca os outros ira jogos de Kotaku SEA Blackout. Vamos lá, tentar de novo. Mudou mais alguma coisa? Eu quero jogar o Prop Hunt, cara. Você sabe que eles colocaram o Prop Hunt, né? Colocar agora? Colocaram, mano. Nossa! Você tá aqui ainda? Beleza. Fala, começa a dançar. Deixa eu ver aqui que mudou. Mais nada, né, cara? Por enquanto, nada. Quero jogar Prop Hunt depois. Uma hora ainda. Ou. Tem um site que eu assisto esses filmes, né? E já colocaram o Avengers lá, cara. O Endgame. Já colocaram lá pra assistir, mano. Ah, eu vi lá, velho. Eu vi que você me Caralho, falava doido. isso Só lá. que eu devo ir no cinema quinta-feira, porque quinta-feira eu tenho muita coisa Tu pra não fazer foi essa ainda? semana. Não, não fui, cara. Essa semana Eu eu já tenho fui a muita segunda coisa. vez, isso ontem Já já, foi a segunda? Caralho. Eu fiquei sabendo que a Viúva Negra morre, cara. Sério mesmo? velho. Eu não tinha te falado, ela morre. Nossa, velho, que Mas eu não entendi uma triste, coisa. mano. Eles Nossa, vão. um dos meus personagens Eu favoritos não entendi morrer por assim. quê. É foda. É favorito, vai. É, por causa dos peitos dela, né, É, cara? tipo. Aquela lindona, Ela maravilhosa. vai ter filme solo agora, velho. Não entendi Vai por ter quê. solo, Mataram é, eu ela, sei. beleza. Aí, ó. Corre aqui na água aqui, Aí. ó. Tá alagado, ó. Mas não muda aí, ó. Você corre normal, ó. Só que o bom Não disso tá aqui, lagado. cara. Então, tá alagado, mas você corre normal. Você corre no velocidade normal. Mas o bom vai ser, tipo, esse choque. Se a gente tiver camperando lá em cima e tiver alguém correndo aqui embaixo, nós vamos escutar na hora. Olha, velho. Olha aqui, Para tem atravessar água esse também, lugar velho. aqui, doido. Vem cá pra você ver. Atravessar isso aqui. O cara pra atravessar isso aqui é meia hora, doido. Nossa, olha só. Olha o tanto que o cara vai ter que nadar. Ó, vai atrás da luz roxa, hein. Vai ter as luzinhas roxas. Vai atrás das luzes roxas. Onde é que tem luz hoje? Não Tem sei. não. A luz roxa onde é que tem as espadas. Você pega um, eu pego. Aí, nossa, que tanto de luz roxa! Pegar aquela lá no canto do farol ali. Eu vou pegar a do. Dessa aqui chegando no farol, então. Achei que ia ter umas 4, 5, não, velho. São 25, cara. Ah, já tem indo na onde que eu, na qual que eu tô indo. Ah, peguei! Otário. Ah, o cara me matou, velho. Beleza, cliquei primeiro que o cara me matou. Não, não tem como pegar a arma, né? Tem. Tem? Mas eu tenho que guardar a espada. Por que você vai guardar a espada? Calma, meu negócio aqui é na faca. Olha a Nossa, mas essa faca. mira tá mó bugada, velho. Guarda a espada aí pra mim ver uma coisa. Agora ficou normal, velho. Nossa, ela fica em terceira pessoa, bem bugadona, velho. Eu achei que ele ia ficar mais rápido, cara. Gostei não. Vou ficar atrás de você, velho. Ele pula, pelo menos. Dá uma de ninja. Ah, o cara.
Não gostei não, cara. Achei que ele ia ser mais rápido. O cara tá procurando. Eu tô te falando de tudo. Ó. Ah, carai. Eu achei que ele ia ser mais rápido. Tecto também se mata, não? Oi? Tecto também se mata, não? Acho que sim, olha lá onde é que tem um monte de... Ah, ali mostra onde é que tem um top player pra me matar. Eu achei que ele ia ser mais rápido, sem zoação. Pelo que eles falaram no vídeo, que o cara ia ser rapidão e tal. Ó, aqui. Ah, isso aqui é melhor, ó. Não, os caras podem ficar se matando normal, né? Circle collapse imminent. Get to safety. Toda vez que eu mato alguém, eu acho que minha vida aumenta sozinho. Porque aumentou aqui sozinho. O cara pegou a mira no primeiro, não sei como, cara. A patinha primeiro. Ele dá uma espadada no vivo. O cara nem viu que te atropelou, filho. Nossa, o cara velho, nem viu que te mataram a atropelou, mano. espada divertida, cara. Eu não sei, ó. Ai, caralho. O cara nem me viu me atropelando, cara. Caralho, eu gostei. Eu gostei. Eu achei que ele não ia me acertar, velho. Eu não achei que ele ia me acertar. Quantos pontos que eu ganhei por 5? Ah, nossa, ainda tá WXP ainda, ganhei 1.000 pontos. Tá dando XP do quê, né? WXP ainda, cara. Do Deixa eu ver um lado? negócio aqui, pera aí. Oi? Você já tá com prestígio, viado. Terceiro ainda. Já é terceiro ainda. O Kovac já tá no quarto. Eu conheci um cara, eu vi um cara que já tava no sétimo. Deixa eu ver se eles colocaram o próprio Hunter. Acho que não colocaram ainda não. Diz que os objetos dessa vez no próprio Hunter vai ser muito louco, cara. Tipo, muito pica. Olha os extras aqui de novo. Oh, meu Deus. Ok. Você pode levar essa aí, não. Aberta não. Nem é falso. Diz que o Hulk também, cara, ficou maior frufru, né, cara? Aí vocês explicaram bem como que ele estressou, mano. Oh, vai logo puxar aquela porra lá, mano. É, porra. Deixa eu ver os negócios Hoje aqui. não vou jogar muito não, velho. 4 horas D tem que sair já. diz que o. É, você tem faculdade hoje, né? Calma aí. Não, não colocaram ainda.
Diz que o Hulk ficou maior frufu, cara, que agora é o Bruce Banner que controla ele. E eu também não achei muito legal isso não. Eu devo ir quinta-feira, cara. Eu tenho que cortar cabelo, tenho que lavar roupa, tem uma festona pra ir sábado. Ai, tem que levar um pessoal no aeroporto ainda. Ai, velho. Vamos lá, vamos de novo. Vê se pega uma espada dessa vez, velho. Ficar nós dois correndo de espada, mano. Fudeu, mano. Quem é esse doido? E aí, doido? E aí? Você entrou aqui, eu falei, mas que essa porra que entrou aqui na minha parede? Eu olhei, ah, é o Márcio. Eu não consigo achar sala, cara. Baixou rapidinho o seu aí, cara? O Kovac dizer que o dele vai demorar 3 horas. Meu, foi, eu assisti que foi bem rápido, só que tipo, não tem brasileiro, daí eu não tenho sala, tá vendo? É, mas é porque na verdade não lançou, lançou ainda. Falta meia hora ainda. É 1 hora da tarde aqui que eles lançam. Então, já baixei, né? Então, não, eles liberou pra Pra quê, baixar agora. mas Só que aí eles só o liberam pra Cisjão gente ainda tá. jogar mesmo em as regiões 1 hora da tarde. Caiu de Caso no novo. Brasil do. Entendeu? Aqui só tá tipo assim, pra você ter ideia, só liberou esse modo aqui, o tal do Body Hunter aqui, caçador. Mas aí 1 hora da tarde aí reseta tudo. Aí libera de uma vez pra todo mundo. Caiu de novo. Não entendi. Tá até difícil de achar. Vou tentar de novo. Já jogasse alguma dessa ali, não? Já joguei uma partida, matei 5 caras na espadinha. Como é que funciona? Tem que achar a espada? Morri atropelado pelo cara que nem me viu que me atropelou. Ele deve estar olhando lá no canto da tela, ué, um ponto? Que um ponto é esse? Não, a espada é até fácil de achar, cara. Fica uma luz roxa, fica 25 luz roxas. Aí você tem que pegar a espada. O primeiro que pegar a espada se transforma no Spectre. Então eu vi, fica um, eu tava lendo ali, fica um alvo desenhado no cara, né? E é aquilo, muito OP pelo jeito, né? Se só chegou perto do cara, dá esfacada, ele O morre. cara pode estar de colete 500, dá uma facada e mata. É muito OP. Kelvin, já escolheu qual É a luz que faca você do vai? BO2 com o tubo no rabo. Ó, que gigante. Já Pra cima, escolheu? matar de faca? Não, mas não é uma faca, é uma espada, né? O A alcance espada dela nem tá sei muito qual é. alto, tá muito grande o alcance dela. Eu matei o cara de longeão, cara. Aí o personagem luta capoeira ainda. É, aí da luta capoeira. Isso é foda. Bate lá no cara e dá um mortal Ah, pra cima porra, pra velho, cima tá de novo. caindo toda hora, mano. Jogo formoso, jogo bem feito. É porque na verdade tá todo mundo Ah, o bicho é baixando, muito né, cara? rápido. Cara, pelo que eles falaram ontem na live, o modo dele, o modo da gente andando, não, o modo da gente normal correndo é o dele andando, e o dele correndo é 2 vezes mais. Só que eu não percebi ele ser muito mais rápido, não. Eu vi em velocidade normal. Pelo que eu vi, tá a mesma merda. É. Vou tentar de novo. Cara, tá caindo toda hora, mano. Enquanto o pessoal não acabar de baixar. Eu tô com as mesmas caixinhas do Mercado Negro. O Mercado Negro não mudou pra vocês também, né? Também Não. não, só muda daqui meia hora, daqui 20 minutos muda. É. Tem certeza que vai ficar com a caixinha, velho? Eu Desse tô com 26 jeito. caixas, já Eles tenho falou que tudo vai toda ficar. repetida. Eles falou que vai ficar. Eu tô com 418. Caixa? Nossa, só isso, cara? O Puta Kovac tá que com. me O paga. Kovac tá quase com. Acho que com quase 700 caixas. Eu tô com 900, velho. É isso, hein? Caiu de novo aí, ó. Hã? Não. Ah, depois.
Caiu de novo. Eu vou reiniciar o jogo, peraí.